Salve galera! Primeira história do canal que aconteceu comigo e com meu primo, na verdade. Na verdade a gente tinha em torno de mais ou menos 14, 15 anos mais ou menos. E meu avô, por parte de mãe, ele tem um sítio que a gente ia passar o final de semana lá. Tipo, o sítio dele era meio, vamos supor assim, uma parte era um pouco descida e no final dessa descida tinha tipo uma cachoeirinha que a gente ia lá nadar, brincar, né? Então o que aconteceu foi assim. Minha mãe ia pro sítio, eu falei pra minha mãe assim, mãe, passa lá na casa do meu primo pra pegar ele, que ele também quer ir junto com a gente, né? A mãe falou, ah, beleza, passamos, pegamos ele e fomos nesse sítio. Chegando lá no sítio, a gente decidiu ir nessa cachoeirinha. Porém, essa cachoeirinha já fazia bastante tempo que ninguém ia lá e tava mal cuidado, tinha muito mato nessa cachoeirinha. A gente foi lá, em torno de da casa central lá é em torno de mais ou menos 1,5 km, 2 até chegar nessa cachoeirinha. Chegamos lá, tinha muito mato e não dava pra descer, porque na verdade essa cachoeirinha era num buracão. E pra descer nesse buracão, o mato tava muito alto, beirando uns 2 metros assim o mato, né? Então não teria como descer. A gente voltou pra casa e na garagem do meu avô a gente pegou as ferramentas lá pra cortar o mato, que seria uma foice e um facão. E pegamos e falamos, ah, vamos descer de novo lá e a gente tenta cortar. Só que a gente era criança, a gente desceu de novo, mas só que o mato tava muito comprido, a gente não conseguiu cortar o mato. Conseguiu assim, mas começou a cansar muito, porque era muito mato para descer nesse buraco. Então a gente decidiu não cortar mais esse mato, porque ia dar muito trabalho para descer e a gente chegou a avistar a cachoeirinha e tipo tava cheio de mato lá embaixo, então eu falei, ah, deixa quieto, né? E nessa época aí, meu avô plantava laranja. E antes desse buracão, tinha várias ruas assim de laranja. Aí falou, ah, deixa quieto, né? Vamos chupar laranja aqui. Aí começamos a chupar laranja. E dentro desse buraco que é a cachoeirinha, começou a fazer um buraco. Um buraco não, um barulho. Eu não sei dizer como que seria esse barulho, assim, mais ou menos igual um porco, assim, mas nada a ver com porco. Começou a fazer esse barulho de leve. E a gente estava no bem próximo do buraco. Então aí começou a fazer esse barulho, a gente nem tinha. Aí meu primo convivia mais no sítio, ele falou assim, não, isso aí é barulho de boi, né? Aí eu falei, será? Meu avô não tem boi aqui, né? Mas deixei quieto. Aí o barulho começou a subir esse buraco. Começou a subir e ficar mais forte. E toda vez que fazia esse barulho, vamos supor que, não sei imitar aqui como que seria o barulho, né? Mas seria tipo, uou, uou. Mas só que ele fazia tipo a cada 1 minuto, a cada 2 minutos, assim. Não era constante, né? E nisso, toda vez que foi chegando perto esse barulho, a gente começou a dar risada desse barulho. Foi. A gente dava uma risada. Aí passava um tempo, a gente continuou chupando laranja, fazia. A gente dava risada de novo. No final, o barulho começou a chegar muito perto, muito próximo da gente.